Meu recado vai para os moradores de toda a zona leste de Porto Alegre, uma região importante, histórica, do velho e grande Partenão, mas de todos os outros bairros que surgiram nessa grande região leste do município. A velha problemática dos nossos ônibus, dos seus atrasos, bem como a questão hoje do completo abandono das ruas, a buraqueira que tem surgido, do lixo que anda espalhado, enfim, de todos os problemas. Como também a falta de creches, como a falta de postos de saúde com profissionais permanentemente ali presentes. Meu recado a toda a Zona Leste de Porto Alegre e a garantia, a segurança que nos próximos 4 anos continuarei fazendo o mesmo e até mais com a sua participação.